Eita, bicho brabo, ó. Deixa de tu ser brabo, doido. E a cachorra pra não te morder, Gilson. A cachorra lá. Quanto vai desmantelar? É um tatu macho, ó. Ô, tatu medo. Vira pra cá, pra nós rir. Eita, filha, merda, mano. Aí é grande verdade, viu, mano? Essa merda, isso é normal, mano. Meu parceiro da gente, tem que pagar nós aqui, o único que tá mais peba é nele, porque tá tudo, tem que pagar é que não tá tudo, que peba não, ó. Mostra a barriga do moleque, o tamanho dela. Olha, o barrigão tá arrujado aqui, aqui vai pra você, aqui meu amigo assado, o roseiro. Aqui é pra você, é todo mundo cozinhar, olha lá, gente, tá cozinho, ó. Olha, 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 olha. Obrigado. Espera. Cuida, pichilenga. Cuida, galera. Fazendo aqui o encerramento da caçadinha do dia. Que dia é hoje mesmo? Do dia 31 pro dia 1º de abril. Dia 31 pro dia 1º. Parceiro Gils. Parceiro Valci. Tamo por cá. E eu tô por cá. Duas aquadas com um resultado. Quantos aí, ó. Uma coisa aqui é grande de verdade. Mostrei a ferramenta. Aqui a gata. Aqui o Dino. Aqui ali com a mandela. A sereia. E ali a safira. Equipe do Tupu, a gente tá pedindo. E a equipe da gata. Tá longe aí. Mas aqui é. Estamos representando. Aí vamos se misturar. Essa gente aí eu ofereço pra alguém? Não, por favor, fala. Eu vou oferecer pro candidato que tá ali, tá ali. Tu não botar mais peba. Quando tu tiver cachorro com a cor da tua, aí tu reclama mais ver, viu? Enquanto isso, ó, esquece. Ó, ó, o tamanho dela quanto hoje. O tamanho é que tá de mim, ó. Dá uma semana, viu? Parceiro na série, Rocky? É. Parceiro na série, cara. Vai passar 10 anos. Vai passar 10 anos. Cuide, galera, segundo dia da noite aqui, ó. Aí as duas cachorras, o Dinho, baleia, seria aqui, ó. Catalessa ali, parceiro Valci aí, ó. Parceiro Pixilinga. O burro já tá por cá. Vamos olhar aqui, se tem algum resultado daqui a pouco a gente mostra. Ainda também nós cai na soca que o outro. Era fundo demais, não deu certo não.